Marina, fala, bom, me desculpe. Ah, oh, Mario, me desculpe, viu? Mario! Ah, não, me desculpe, não sei. É, mas na bota da... Ah, ali se vem um golo. Ui! A pia bolsa, vou pia ser assim. Mas quando diz pizza, se dá? Não, não, com o Mario! Ah, me desculpe. Uma onda aí! Estou sujeito a um sonho! Mara, o loco que lá lá vixi. Quanti coraggiosi! Adesso non stai scendendo! No, non lo posso dire! Ido! Oh, basta!